Aí galerinha, estamos chegando no famoso véu de noiva. Ó, aqui era a estação do véu de noiva. Nós vamos chegar agora, vocês vão conhecer o famoso véu de noiva. Olha só que bonito. Tipo uma barragem. Que lindo. Esse é o famoso véu de noiva. Galerinha. Aqui é a barragem. Olha que legal. Você. Escadinha. Véu de noiva. Mas você sabe qual que é a história do véu? Diz que morreu uma noiva aí, Eva. Com véu. Aí por isso que põem o nome de véu de noiva. E aí, é fundo, cara, isso aqui, ó. Escurão aí, ó. É que é. Olha o tamanho do tanque. Será que tem? Boa! Isso aqui deve ser bom pra pescar, né, Marujo? Ei, vamos fazer um fogo aonde? Lá? Chegamos no poço do Rio da Neve, tá? Tá vindo bem por ali, ó. Meu Deus. Por isso que chama isso aqui de garganta do diabo, olha o tamanho.